bem, né? O primeiro tempo aí, começamos atacando, né? Daí depois se deu uma moleza aí, começamos a sobrecarregar a nossa defesa. Mas graças a Deus eu pude fazer o gol aí. Aí foi que já melhorou o nosso time, né? Mas a gente sabia, graças a Deus ele está aqui para ajudar nós, para ir a mais essa final aí consecutiva e atrás do Bi, né? Que é o mais importante da. O primeiro tempo foi meio difícil, os times se estudaram muito, jogo muito duro no primeiro tempo. Será que essas trocas no segundo tempo fez uma diferença grande aí? Ah, com certeza, né? Quem tá ali na beira vê tudo, onde tá o erro, né? Então, a gente tava estudando eles também, a gente, mas no segundo tempo a gente entrou, acho que melhor, né? Podemos fazer o gol e sair com essa vitória que foi o mais importante também. É o Novo Esporte em busca do Bi. Ian, a quem você tem que agradecer essa vitória, já que o Novo Esporte, segundo ano consecutivo na final aí? Ah, minha filha, né, que eu saio... Não vai chorar agora, hein? Só dedico a ela mesmo, entendeu? Parabéns a você, parabéns ao Novo Esporte, que está chegando mais uma final e você sendo um grande contribuidor dessa vitória aqui. Amém, amém. Sem dizer, só tenho gratidão a Deus mesmo por essa vitória e mais uma vez na final. Consecutiva é lógico, né? Então, parabéns à equipe do Novo Esporte, ao Ian, parabéns a vocês. É isso, Rádio Web aqui na semifinal, Novo Esporte Grêmio 4 por Novo Esporte, já na grande final do Campeonato Colarense. E para Deus nada é impossível, né, cara? Vemos numa batalha aí difícil, como eu falei, para Deus nada é impossível. Muita gente desacreditou no nosso time, mas nossa torcida aí, cara, fenômeno, acreditou na gente, apoiou a gente até no final. E é isso aí, ó. 4-0, dessa alegria para nossa torcida e comemorar agora. E agora o que se esperar? Vem a final, vem mais dois times aí que vão disputar outra vaga para a final. O que se esperar do Novo Esporte? Seja que vier, ou o time vai se preparar com uma cabeça boa para chegar nessa final? Com certeza, nosso time é tão preparado, mas é aquilo, né? Sempre humildade. E quem vier do próximo jogo lá, dois times bom, que mostraram na competição, e a gente não foi bem, e vamos estudar os adversários, e com certeza quem vier vai ser um jogaço, e quem realmente sai vitorioso. Olha, com esse 4-0 é um grande estímulo para chegar na final, né, Duro? Com certeza, mas... O time está preparado aí, né? Com certeza, preparado, é isso. Jogo é jogo. Primeiro tempo, gente, como vem sendo, jogo é jogo, perdendo chance. E conversamos, o professor mudou um pouco ali, né? E saímos vitoriosos e com certeza vem vitória, vitória. Isso é isso que a gente pensa, claro, com a humildade sempre. Será o bico Novo Esporte, Dudu? Será que vem essa mais um copo pro time aí? Pois é isso que a gente espera, vai ser fundamental. E como deixar, né? Minha terceira final seguida, com certeza não deixar batido. Com certeza eu vou. Vamos chegar, com certeza, para ser campeão.